Fala galera, beleza? Aqui é o Dantas na área com mais um vídeo de Reolete Luz. No vídeo de hoje, uma tretinha bacana que rolou aqui no mapa Caretã. A partida começou com um bom número de players, só que foi saindo muita gente e no final sobrou ali somente 40 pessoas, mais ou menos 20 para cada lado, mas mesmo assim rolou uma treta legal aí no ponto central. Espero que vocês gostem, comenta, compartilha, curte aí. Se não curtiu também, deixa o dislike que não tem problema e já aproveita, segue nós no Instagram, link na descrição. Valeu? Então vamos lá, simbora pro vídeo. Good luck, boys. Good luck.
caralho. Outro. Eu só acho que acabou minha bala, viu, caba, velho? Eu não tenho mais granada. Peguei. Ah, olha aqui, velho. Yuhuu!